Oi gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Manuela e eu estou aqui para mostrar a minha fogueira. É isso aí, né, Manu? Estamos aqui no rancho, a Manu construiu a fogueira sozinha, né, Manu? É, E à noite, vamos acendê-la. vamos acendê-lo e mostrar o resultado. Nós estamos hoje no rancho, nas margens da represa do rio Paranaíba. Estamos aqui no... Mas só que a água da represa está muito baixa, ela baixou. Agora mesmo nós vamos lá nadar, né, Manu? É, É logo ali, lá no final daquela rua. 1 quilômetro. Ela baixou tanto que está 1 quilômetro de distância. Antes ela estava aqui 100 metros de nós. Mas logo estaremos lá. É, E aí? ative o sininho, se inscreva no canal, deixe um like e compartilhem. Fala aí, Manu. E E aí? aí, gente, tem vocês? Aqui está a minha fogueira. A fogueira no pôr do sol, né, Manu? É. Não Prometido? é São João, nem São Pedro, nem Santo Antônio. Olha lá a fogueira da Manu, olha. A fogueira da Manu. Né, Manu? Caiu aí a fogueira, Manu. Então é isso. Dá um tchau pro pessoal então aí, Manu. Tchau,